Domingo, estaremos realizando a manutenção técnica de nossos transmissores. Por isso, excepcionalmente neste domingo, não apresentaremos a sessão de gala. TV Paraíba Digital. Por você, somos muito mais. Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Logo estaremos juntos novamente, apresentando Hora 1. 6 horas, Bom Dia Paraíba. 7:30, Bom Dia Brasil. 8:50, Mais Você. 10:10, Bem-Estar. 10:50, Encontro com Fátima Bernardes. Meio-dia, JPB Primeira Edição. Meio-dia e 45, Globo Esporte. 1:20, Jornal Hoje. 2 horas, Video Show. 3:10, Vale a Pena Ver de Novo, Caminho das Índias e o Rei do Gado. 5:45, Malhação. 6:20, Além do Tempo. 7:10, JPB Segunda Edição. 7:30, I Love Paraisópolis. 8:30, Jornal Nacional. 9:15, Babilônia. 10:30, Verdades Secretas. 11 horas, Tela Quente. Sorria, Você Está Sendo Filmado. 12:15, Jornal da Globo. 12:45, Programa do Jô. 13:00, Flash. 14:10, Corujão, com o filme A Lista. Você Está Livre Hoje. 16:00, Mentes Criminosas.